todo o tempo do mundo. O meu tempo não vai durar muito, mas enquanto puder, vou falar de boca cheia. Antes, os passos. Era uma vez. Esqué? Ondas de mudança. Palavra. I am not disposable. Acreditar na esperança. A paz e o clima são de todos. Passado de clandestinidade acabará em lágrimas. Não há absolutamente nada bonito acerca da minha luta pela vitória. Feel good, feel great. Trabalhar na área, já, e na próxima ano vou fazer, eu venho e tal, e depois, no fim do ano, querem já, não tem mais nada a fazer, mas é pequeno.